Muito obrigada, Sr. Presidente. Sr. Deputado Nuno Maciel, na sua intervenção abordou a estabilidade. Senhores deputados, vamos criar as condições para ouvir a senhora deputada Sónia Silva, do PSD. Senhor deputado Nuno Maciel, na sua intervenção abordou a situação de estabilidade que os professores têm na região. Referiu que 96% dos docentes estarão vinculados no início do próximo ano letivo. 96% são dados realmente extraordinários, que contribuem para a paz social que se vive na região. Mas esta paz social tem sido construída ao longo dos anos. É preciso relembrar que a vinculação extraordinária tem sido uma prática sucessiva dos governos do PSD e tem sido uma prática sucessiva levada a cabo sempre que a situação se justifique. Por essa razão, as pessoas na região não aderiram a greves, protestos, porque têm a sua situação salvaguardada, porque sentem que o seu trabalho é reconhecido e valorizado. E por essa razão, Sr. Deputado, eu pergunto-lhe, na sua opinião, o que é que significa para os docentes esta vinculação extraordinária?